Podcast Paulinas conectado com você. Bem-vindo e bem-vinda ao nosso podcast. Aqui você encontra uma dica de leitura que poderá ser a sua próxima leitura. Saber esperar. Como alcançar o equilíbrio entre impaciência e procrastinação? Do autor Fábio Paglieri, publicado pela Paulinas Editora. A impaciência e procrastinação são males contra os quais devemos lutar. Isso é um fato. Atualmente sabemos que esperar é realmente uma virtude e muitas vezes somos lembrados da nossa impaciência pelas pessoas com quem convivemos. Saber esperar é importante para o nosso bem-estar e até mesmo para a nossa sobrevivência. Imagine só como seria impossível fazer planos e negociar sem ter capacidade de adiar a recompensa ou então concordar em aproveitar benefícios futuros. Porém, não é só a cigarra que lamenta a falta de precaução, não é mesmo? Também a formiga, ao olhar para trás, se queixa de não ter aproveitado um pouco mais da vida quando podia. Pior do que elas, só o procrastinador mesmo, que honestamente quer fazer o que precisa ser feito, até mesmo renunciando a uma satisfação imediata, mas não consegue realizar suas ambições já que se perde. E perde tempo em atividades que não têm nada a ver, atividades triviais no caso. Bem, se por um lado ter paciência é indispensável à realização de qualquer plano de longo prazo, por outro, é preciso evitar o mal da procrastinação. E com este livro, o autor pretende demonstrar que os dois lados do fenômeno se referem às formas diferentes de espera que dizem respeito à nossa relação com o tempo e à nossa capacidade de gerenciá-lo com base em estudos de filosofia, também psicologia, economia e sociologia. Alcançar o equilíbrio é um desafio difícil, mas definitivamente ao alcance de todos. Saiba mais sobre esse livro no site paulinas.com.br. Visite-nos e conheça nosso catálogo. Acesse nossa playlist no YouTube Paulinas Brasil e ouça lá os outros programas que já colocamos na rede. Encerramos aqui mais um Paulinas Podcast conectado com você. Esperamos por você no nosso próximo programa.